Neste capítulo, a história de Davi continua depois da morte de Samuel, e o personagem Nabal é apresentado. Nabal era muito rico, mas era uma pessoa dura e que não tinha senso de justiça. É preciso ressaltar que esse homem dava mérito ao seu nome, que significava justamente Tolice. A história nos diz que Nabal foi o grosseiro com o servo de Davi, deixando-o com raiva. Davi, então, decide atacá-lo. A mulher de Nabal era Abigail, descrita como uma mulher de bom entendimento e de linda aparência. E ela, ao descobrir o que havia acontecido, preparou uma oferta de paz para Davi, para que não destruísse a casa de Nabal. A coragem de interceder por seu lar é uma das características que podemos destacar. Porém, não foram os presentes para Davi que o impediram de destruir seu lar. Mas suas palavras corretas que o convenceram a fazer o que era certo. Ele ficou impressionado pelo discurso de Abigail e disse: Bendito o Senhor, Deus de Israel, que hoje mandou você ao meu encontro. Bendita seja a sua prudência e bendita seja você mesma, que hoje me impediu de derramar sangue e de me vingar com as minhas próprias mãos. 1 Samuel 25, 32 e 33. Foi Abigail, uma mulher corajosa que, graças a seu raciocínio e coragem, conseguiu apaziguar a ira de um homem valente, Davi. Depois de tudo o que aconteceu, ela voltou para casa e encontrou Nabal em um banquete. E vendo que ele estava bêbado, esperou passar um dia para lhe contar tudo o que havia acontecido. Nabal, ao ouvir, ficou com o coração pesado como uma pedra. E dez dias depois. Ele morreu. Quando Davi ficou sabendo que Nabal tinha morrido, entendeu que Deus havia feito justiça e que não era necessário ele interferir ou tentar fazer justiça com as próprias mãos. Vendo então que Abigail ficara viúva, mandou seus servos para propor que ela se tornasse sua mulher. Abigail somente respondeu: Eis que esta sua serva servirá de criada para levar os pés dos criados do meu Senhor. Para ela, era uma honra ser a esposa do futuro rei. No entanto, ela assumiu a responsabilidade e aceitou o chamado. Podemos aprender várias coisas destas histórias. Em primeiro lugar, Deus é o único que exerce justiça e o ser humano é incapaz de ver o que é certo ou errado por completo. Também podemos aprender com Abigail. Sua coragem de interceder por seu lar e, acima de tudo, a inteligência e sabedoria em usar as palavras adequadas para fazer Davi mudar de ideia. Foi essa habilidade que fez com que ela fosse elogiada pela eloquência e veracidade de suas palavras, chamando a atenção de Davi e fazendo com que mais tarde ele lhe fizesse um pedido de casamento, tornando-a sua esposa e futura rainha da nação. Não se deixe levar pelas emoções. Em momentos de injustiça, peça a direção de Deus e deixe que Deus tome conta da sua vingança. Que Deus abençoe você. Um ótimo dia.